Have a look. Ah, tá legendado. What exactly? Well, this is how Rainbow dies. Confirmed. They're spread out well enough. Operators take positions. Kavira. Sit rep on hostiles. I have eyes on 15 mercs surrounding the QCR weaponry. Make that 14. Neutralize the opposition and extract the ordnance. Red Hammer, take point. Ghost Eyes, support. On my mark. Yeah. Caralho, esse cara é gorda, mano. Cara, é muito maneiro, né, velho? Caralho, a mulher chega, filho, vem. Tá porra. Nighthaven really fucked up letting their gear fall into the wrong hands. That's why we have to extract it. Let's finish this. Ash. E caralho. Run! That's gotta be tough to watch. Wholesale Nighthaven weaponry is a scary thing. It's also the perfect bait. Call me sentimental, but I'm a little disappointed they fell for it. You know, Rainbow used to be feared in my time. A covert unit of Apex killers, and you turned it into the fucking Ice Capades. You disgraced my unit, Harry. It's their unit now. And the disgrace is yours, Deimos. What comes next is the squad's fall. One by one, every operator dies. I guess I wanted to thank you for making it so easy for us. My job was never to leave Rainbow. Rather to help them lead themselves. Mano, que now, if you don't mind, I happen to find you exceedingly fucking boring. Tell me when I'm swinging. Mano! Sim, talvez a sua reação tenha sido parecida com a minha, porque como a nova cinemática do ano 8 confirma, agora o Dr. Harry, que era o atual líder da equipe Rainbow, foi eliminado, entre aspas, do mapa. E o que acontece agora com a equipe Rainbow? Será que os operadores começarão a ser caçados e eliminados também? E a principal questão é, claro, quem diabos é esse tal de Deimos que chegou todo marrentinho? Eu vou te responder tudo isso nesse vídeo, mas antes, um aviso. Tá rolando um sorteio do novo passe anual do ano 8 lá no nosso canal da Twitch, exclusivamente pro subs. No dia 3 de março, um de vocês poderá receber o novo passe anual na versão premium com skins exclusivas. Basta você se inscrever lá no nosso canal da Twitch e torcer. Bem simples, né? Hoje ainda teremos live acompanhando o painel de revelação da nova temporada, então sinta-se muito convidado para se juntar a nós nesse datezinho, pode crer? Links na descrição para facilitar a sua vida, agora bora pro vídeo. Antes de qualquer coisa, se você tá bobeando, tá vendo esse conjuntinho da Kali e essa skin da CSRX? Você pode desbloquear esse kit agora por tempo limitado através do novo desafio da Predator. O desafio tá lá no Ubisoft Connect e fica disponível até o dia 23 agora de fevereiro. Eliminando 15 oponentes no multiplayer, o conjunto já é seu. Bem simplesinho, então não dá bobeira, hein?
Mas falando agora do que realmente importa, para começar oficialmente o 8º ano de conteúdo do Seed, a Ubisoft liberou a cinemática do ano, mostrando uma operação frustrada da Ghost Eyes e do Red Hammer, que foram um dos dois últimos squads revelados, liderados pela Caveira e Termite, respectivamente. A cinemática mostra eles em uma operação resgatando o armamento contrabandeado da Nighthaven, claro, de forma bem dramática e operacional como a gente gosta de ver nesse tipo de animação. E os operadores acabam caindo em uma cilada com uma bomba programada para detonar o galpão que eles estão. Essa bomba foi posicionada por nada mais nada menos que o Daemons, que é o novo vilão oficialmente confirmado para esse ano de conteúdo, já que a gente estava experienciando aquela lore de Rainbow vs Nighthaven. Agora a especulação é que talvez essas duas equipes se unam para derrotar o Daemons, que além de ter assassinado o Harry, ele quer caçar o restante dos operadores da Rainbow. E pela forma fria que ele executou o Harry, parece que ele não falou isso da boca pra fora. De fato, é uma cinemática com teor bem mais ação e de terror mesmo, bem diferente inclusive daquelas últimas animações do Road to SI, e até um pouco parecida com a última que a gente recebeu em 2022 com aquele tom meio de luto com as irmãs Bozak, tá ligado? Eu particularmente gostei e muito do que eu vi, porque isso confirma que as coisas vão mudar e pra melhor, talvez. Basicamente, pra gente entender o que vai acontecer, vamos voltar um pouquinho no tempo. Em 2019, a Aurélia, que era a última diretora da equipe Rainbow, que foi a primeira que a gente conheceu lá em 2015, ela deixou o posto de diretora da equipe para dar continuidade a Rainbow trabalhando no governo norte-americano, e ela colocou no lugar o até então psicólogo da equipe, como o mais novo Six, que é como é intitulado o cargo de diretor e líder da Rainbow, né? Anos se passaram e a gente viu que o Harry fez diversas mudanças, como desfragmentar a Rainbow em equipes para ver quais agentes trabalham melhor com os outros e até criando uma divisão mais aberta ao público com os campeonatos do Road to SI. Ou seja, aquilo de 2015 de uma organização contra-terrorista séria e parruda foi desfeita ao decorrer dos anos sob as decisões do Harry. Como a gente até chegou a ver que a Rainbow estava lidando agora com ataques de contrabandistas, recrutando ladrões e refugiados para a organização e coisas nada a ver com a ideia original da equipe, né? E acabamos chegando nesse impasse de muitos operadores se voltarem contra a Rainbow e entrarem na Nighthaven, que é uma organização privada mais séria e de alto cacife liderada pela Kali. E agora em 2022 a gente viu os squads operando, começando com a Wolfguard ajudando a resgatar um engenheiro da Nighthaven que conseguiria responder quem foi o responsável em assassinar o Senhor Yahata, que era um cara bem importante no Japão que era protegido pela Azami, que acabou deixando a Azami perturbada querendo vingança pelo que aconteceu. De primeiro momento, pela marca QCR estar no projeto que atingiu o Senhor Yahata, a principal suspeita de ordenar esse ato foi a Kali e a sua organização. Então, resgatando esse engenheiro, a Rainbow contatou a Nuke e o Sense para invadirem a base de operações da Nighthaven em Singapura, e lá eles acabaram descobrindo que a Kali tinha intenções ainda mais perigosas. Foi até nesse momento que a gente conheceu o Green, que lutou contra a Nuke, que acabou derrotando todos os seguranças da base deles e até roubou um pendrive com dados e projetos da Kali. Tanto que a Nuke, um tempo depois, ela até chegou a ser ameaçada, porque como a Kali tem contatos muito grandes e poderosos, ela conseguiu ajudar o Green a descobrir e localizar aonde a Nuke vive. Onde nesse vídeo aí acima nos cards até mostra a identidade real da Nuke e até o filho dela, olha só. Então depois desse momento, claro que a Nuke ficou meio preocupada com a segurança da sua família, mas de qualquer forma o pendrive roubado confirmou que armamentos da Nighthaven estavam sendo roubados. E no final da operação do Ghost Eyes, a Kali ainda fala que ela não foi a responsável pela morte do Senhor Yahata. Ela acabou sendo presa do mesmo jeito, só que agora, com essa cinemática, a gente viu que de fato tá rolando esse contrabando de equipamentos Nighthaven pelo mundo. E o Red Hammer, que é o esquadrão liderado pelo Termite, é o principal nessa linha de frente para combater que bandidos ao longo do mundo tenham acesso a equipamentos tão poderosos como esses produzidos pela Nighthaven, e o setor QCR, que é supervisionado pela OSA, que é um gênio basicamente dos laboratórios Nighthaven. Aliás, até segunda-feira tá disponível a coleção do Red Hammer dentro do seu jogo, adicionando 20 itens novos para Termite, Goyo, Buck, Fuse e Thorn. Cada um desses operadores recebem um traje, skin de arma e pose de calling card temáticos do esquadrão. Os pacotes da coleção podem ser adquiridos com créditos R6 ou credibilidade, e na loja tem a opção de você comprar os pacotes separadamente com créditos R6 também. Corre e aproveita que são skins possivelmente raras no futuro, viu? Mas chegamos nesse momento, depois de todo esse resumo e dessa cinemática, a gente tem algumas perguntas. A começar pelo principal, quem diabos é Daemons e por que ele matou o Harry? A principal teoria é que ele fosse um personagem de algum jogo anterior da franquia Rainbow Six querendo vingança, mas parece que não. O Daemons ele é realmente um personagem inédito na franquia Rainbow, que por sinal na série Splinter Cell, o antigo diretor da Third Echelon, ele também foi assassinado de forma parecida como o Harry foi.
Seria essa uma maldição macabra do Tom Clancy com os diretores das suas organizações? Enfim, o Daemons então ele é um personagem novo e por isso a gente não sabe muito bem qual a sua história ou as suas motivações, mas a gente sabe que ele já fez parte da direção da equipe Rainbow no passado, e alguns dos chefões da Rainbow fez alguma coisa com ele no passado e o bicho quer vingança. Uma teoria bem plausível e que tá rolando bastante na internet é que o Daemons ele seja um Ghost. Sim, um personagem que fez parte do universo Ghost do Ghost Recon. Mas novamente, como a gente não sabe a história desse cara, é tudo especulação por enquanto. O que a gente sabe é que o Termite, ele sabe quem é o Daemons verdadeiramente, e aparentemente o seu nome real é Bill. E esse cara, ele tem veículos, mercenários, armamento ao seu dispor, e tem gente grande financiando essa operação dele. E provavelmente a história pra esse ano sejam os operadores buscando formas de derrotá-lo. Afinal, o cara, ele não tá só cometendo crimes avulsos, né? Ele tá realmente no barato de se vingar por alguma coisa. E ele quer matar os operadores da equipe, então vai ser bem legal ver a Nighthaven e a Rainbow lutando juntas contra esse cara. Até porque ele também atrapalha os negócios da Kali, como a gente ouviu ele dizendo na animação, né? Inclusive, tem até essa teoria rondando a comunidade. Será que o fato dele ter ferido ou matado, se for o caso, Termite e a Ashe, será que a ideia da Ubisoft não seja matar ou aposentar alguns operadores mais antigos para adicionar, tipo, novatos com a mesma função no futuro? Será que teria esse mundo que um Termite morre e entra um novo Heart Breacher parecido com ele na equipe? Isso daí me encucou bastante, mas depois comenta aí abaixo se vocês acham que é possível que aconteça isso ou aqui já é sonhar demais e a Ubisoft nunca faria isso. Comenta aí abaixo que eu quero saber a sua opinião a respeito. Mas o fato é, galera, o Harry ter morrido simboliza muito uma era de mudanças no Seed. Não só porque a lore do game vai ser drasticamente alterada, óbvio, mas também porque o Daemons ele simboliza basicamente a comunidade de Rainbow Six, na verdade. Ele sente que a Rainbow não é mais o que era e que o Harry foi o responsável por isso. E como eu mostrei agora mais cedo, de fato o Harry seguiu um rumo com a equipe completamente diferente daquela raiz de 2015 que a gente se apaixonou. E o Daemons estar de volta sem o Harry pode significar que algumas coisas voltem a ser mais operacionais e pé no chão, como era antes. E principalmente que eventos como Road to SI, por exemplo, acabaram. A Rainbow agora não é mais uma organização que qualquer um pode acompanhar um campeonato com os agentes disputando entre si pela internet. A Rainbow volta a ser uma organização especial com os melhores agentes do mundo combatendo verdadeiras ameaças, como é o caso do Daemons, que pô, vai ser um vilão tremendo esse ano. Então o Daemons ele é o principal vilão agora da lore, mas o fato dele ter eliminado o Harry talvez seja uma pista sutil do rumo que a Ubisoft queira seguir com o jogo, e eu tô muito ansioso pra ver o que vem por aí, sendo bem sincero. Lembrando que nesse final de semana ainda a gente vai conhecer os detalhes da primeira operação do ano, a Operação Commanding Force, e no domingo a gente vai descobrir o que a Ubisoft tá preparando para esse ano de 2023. E eu não tava muito confiante, mas parece que o ano 8 vai ser bom, hein? Comenta aí abaixo a sua opinião, quem você acha que pode ser esse Daemons no final das contas, e se você acha que a Ubisoft tá querendo voltar com o Siege raiz mesmo agora em 2023. Será que a gente pode estar falando do criador da Rainbow, o John Kelly por trás dessa máscara? Ou talvez o Logan Kelly lá do Rainbow Six Vegas 2? Eita que agora é hora da gente teorizar, hein? Mas ó, esse vídeo vai ficando por aqui, porém pega e compartilha com a rapaziada pra ajudar no crescimento do canal, pode crer? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo completo do canal Cinema pra vocês. Espero poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo e... até mais, galera. Fiquem com Deus.